Para quem estuda japonês, sabe que existe a forma romanizada de escrever as palavras em japonês. E hoje, depois de estar estudando japonês há 5 anos, eu descobri que existem duas formas de escrever a forma romanizada do japonês. E o que o governo adotava como forma oficial não era a forma que as pessoas mais utilizavam e até mesmo que os outros governos dentro do Japão utilizavam para escrever placas de rua. Como, por exemplo, todo mundo sabe, que Shibuya em kanji se escreve assim, em furigana é assim, e é o romanizado que você vê em todos os lugares se escreve assim. Porém, a forma que o governo considerava oficial, ele considera as duas formas, a forma oficial, mas o que o governo japonês utilizava como forma oficial mesmo, era escrito assim. Shibuya, sim. Muito esquisito você ler assim. Mas essa forma era a forma que o governo também considerava uma forma oficial, porém ninguém, nem mesmo nos documentos oficiais dos governos, que eu sei muito bem, porque eu morando aqui no Japão, eu já preencho muito documento e tendo a forma romanizada das palavras, eles nunca utilizaram essa forma. E agora, finalmente, em 2024, eles vão eliminar essa forma aqui e vão oficializar como a única forma sendo aquela que a gente já conhecia. Que loucura! Eu não sabia disso. Você já sabia disso?